Pica-pau na floresta. Versão brasileira, Herbert Richards. Uau! O primeiro dia da primavera! Não há nada de que eu goste mais do que acampar com os meus amigos! Acampamento Terras Tranquilas sob nova administração. O que aconteceu aqui? Oi, pessoal! Pica-pau, alguém já tomou o nosso lugar preferido. Pegou mesmo! Onde iremos acampar, Pica-pau? Eu até enchi o meu novo colchão de ar. Acampamento Terras Esmorgas Boto. Grátis. É grátis mesmo. Esse é o nosso dia de sorte, pessoal. O último a entrar, acende a lareira. Quer saber? Isso aqui é relaxante. Oh! Bem-vindo! Meu nome é Leôncio. Terras Esmorgas Boto é o melhor acampamento. E eu estou muito feliz que vocês tenham vindo se divertir comigo. Eu vou até cantar. Eu quero me divertir. Se quer saber, isso aqui tá mais pra um parque de diversões do que pra um acampamento. Vamos dar o fora. Ai! Vocês não podem ir agora, porque vamos começar as Olimpíadas Suecas. As Olimpíadas Suecas? É o desafio. Pica-pau. Esquece Pica-pau, vamos embora! Olimpíadas Suecas, vamos embora. Um prêmio. Se você ganhar, eu faço a sua comida, limpo a sua barraca e sacudo o seu colchão todos os dias no ar fresco da montanha que vem da Suécia. Acampamento de graça com faxineiro e tudo, Mas isso é um luxo! Do que é esse? Ai! Com essa salsicha flamejante, declara as Olimpíadas Suecas oficialmente abertas. Que comecem os jogos. O primeiro evento será a competição de levantamento com bigode. Quem conseguir levantar esse peso mais alto usando somente a força do bigode é o vencedor. Ei, eu não tenho bigode. Que raio de Olimpíadas são essas? São as minhas Olimpíadas. O Comitê das Olimpíadas Suecas tem o orgulho de oferecer este bigode falso de graça. Ui. Eu acho que eu e meus amigos teremos que transformar essa nas nossas Olimpíadas. Sua vez, Pica-pau. Isso aqui não é discoteca. Vamos, levante o peso, Pica-pau. Não pode ser. Você ganhou, Pica-pau. Ainda não, Pica-pau. A próxima prova é saltar e comer almôndegas suecas. Nós mergulharemos naquela escada para dentro das almôndegas ao molho. Quem conseguir comer todas ganhará. Comida de graça na banheira? Tá pra mim, Leôncio. Vence essa! Agora veja o meu mergulho nas almôndegas. Ei, essa banheira só está pela metade. E essas almôndegas não estão no tamanho certo, Demolidor. Porque são almôndegas do tipo que eu gosto, Pica-pau. Isso não é justo, Vem comigo, Billy.
isso terminam as Olimpíadas Suecas. De jeito nenhum, Pica-Pau. Temos a prova final. Puxão de aranca. Quem conseguir pegar a bandeira do outro lado do lago ganha. Nós seremos puxados por Johan e Gustav, os irmãos Arancas. Vamos puxar você, Leôncio. Já! Sim, eu vou por cima e você vai por baixo. Arranha, Pica-Pau! Isso aí! Uhul! Vamos lá, meus amigos peixinhos! Eu vou te pegar, Pica-Pau maluco! Agora eu ganhei, né, Leôncio? Não, você precisa ganhar mais uma prova, Pica-Pau. Pensando melhor, eu desisto. Você ganhou. Pica-Pau, você venceu! Ai, maravilha! Esse é o tipo de acampamento que eu gosto. Yonk, donk.